Timor-Leste presta o último homenagem à Rainha Elizabeth II. Timor-Leste leu sinha missão diplomática em Baixaraia, Londres, sexta-feira, né, sim o convite especial, onde foi homenagem ícus à Rainha Elizabeth II, nebehusik ona mundo e a Balmoral Castle, Scotland e a Lorongwalu, foi em setembro, Lubá. Convite especial ne hato bana sang hotu hotu nebe iha sirni representante diplomatiku iha Londres inklui Timor Leste. Orario nebe fo ba embaixada ba presta homenagen husi tuku nen to tuku hitu kalan iha Westminster Hall, Palace of Westminster, Londres. Ami mai ne representa embaixada, as representa presidente da República, presidente do Parlamento Nacional, primeiro-ministro e ministra dos Negócios Estrangeiros. Hoje mai fo homenagem ba sua excelência Rainha Elizabeth II nebe nem Roma bolo ba minha kadunan santo. E tenia participação fo homenagem ikus ba Rainha Elizabeth ne hanessa zesto ida hatu di tenia laran nebe simpatia bania e tenia laran tristeza representa e tenia estado representa e tenia povo e liu e te representa Timor Leste nebe ela ia UK. Hansi tatena kata Reino Unido ne país de nebe desde o Luqueres foi apoio para a resistência Timor. Também dane Wangira e tenia mambo Karela Sanana Guzmão saiu se com marca Chipinang, sira fo sir ne embaixada para mambo Belahela e depois Rússia na Bama e tenia mambo Hakata anto Inglaterra o de Açoro Rainha Elizabeth II. E yeah, 2019 sim, convite o Rainha Elizabeth pude participar e jantar. Nebe Rainha mai cumprimenta a mim outro. Nela hareba país bota aqui, e mal hareba país rico ka aqui. Nebe tratamento nebe nia tudo, nia halo ba em outro anessa. Tiro plano funeral ba Rainha Elizabeth II se halau i Westminster Abbey e a segunda Lorong San Lurisensia fulan setembro tine ring dua rua nul singua e a tuku San Lurising Ida Dader oras Inglaterra. Equipo cobertura, GMN.